Meu pai já é abecedista há muitos anos, hoje ele tem 73 anos e vem a todos os jogos do ABC. Então isso aí já vem de muito tempo, desde a época de Machadão, Castelão, ainda assim, vem todos os jogos, já é programa certo, ele desmarca outras coisas desse jogo do ABC para estar aqui torcendo e vivendo. Desde cedo, sempre participando da vida do ABC. Lucas já foi da escolinha muito tempo. Depois seguiu só no futsal. João Gabriel também, hoje com 11 anos, mas já há 4, 5 anos também aqui dentro, todos os jogos e nessa força aí para que o ABC não seja rebaixado. Eu acredito que tem um incentivo inicial da família, mas eu poderia não ter gostado do ABC, mas desde o primeiro dia que eu pisei aqui no Frasqueirão, não teve erro. E desde o primeiro dia, sou muito abecedista, para mim é programação certa, como meu pai disse. E é uma satisfação muito grande acompanhar o ABC desde pequeno e ver o ABC crescendo assim, de uma forma tão grande no cenário nacional. Quem incentivou, né? Mas é um amor que vem de geração em geração, então, sim, teve um incentivo para ele. Aquele vídeo foi que demonstrou esse amor, né? De forma mais natural possível, com a câmera de segurança. É verdade. Não sei como deu a ideia em vocês de tipo, eu vou querer ver essa. 2 dias depois. 2 dias depois foi. E aí que lembrou da cena. Na verdade, foi no outro dia à noite. A gente joga futebol toda segunda noite. Quando tem jogo do ABC, a gente falta. Mas como não ia ter a transmissão pela televisão, então a gente foi jogar e no intervalo entre uma partida e outra, a gente ficava lá ouvindo o rádio e atualizando e naquela apreensão. Como o jogo é de 8 às 9h30, acabou, a gente veio para casa, né? E no meio do caminho o resultado não estava bom, estava ABC empatando, estava o Globo. No meio do caminho teve o gol de pênalti do Globo e a gente, meu Deus, isso não pode acontecer. A gente já estava pensando no final de semana, no pior, e se aproximando de casa. E quando a gente entrou em casa, que fechou o portão, começou a narração, foi se aproximando, aí saiu o gol, aí a gente explodiu. Veio tudo na hora, o sentimento de inverteu, né? Porque os jogos a gente estava levando gol no final, resultados que não transparecia o que estava acontecendo, a bola não entrando, então ali veio tudo junto na hora e foi aquela explosão de alegria, né? Então foi um sentimento, acho que a gente estava guardado desde o início do ano ali, foi um momento muito especial. Acho que espero que seja a volta do ABC para o campeonato e que a partir daí só coisas boas até o final. E o vídeo, a gente no outro dia à noite lembrou que tem um sistema de câmera do condomínio. Aí lembrou do horário, vamos ver. Então eu vi, peguei um pedaço pequeno e coloquei no grupo nosso lá de casa, nós quatro. E para minha surpresa, Lucas colocou no Twitter dele, narrando a emoção. E a partir daí foi o que vocês viram, foi parar no Globo.com. Entre o top 3, top 5 das mais lidas. E que bom que o ABC está junto nessa com a gente, né? Passando essa emoção, o amor todo. Foi muito bom. Foi mostrar tudo que a gente sente pelo ABC. Ali foi a flor da pele mesmo. Vai marcar o ABC, bateu, é gol! Gol! O Alisson, camisa número 11, uma bola que foi estourada, acabou virando um contra-ataque, ele saiu da frente do zagueiro, cara a cara com o Nicolas, bateu na saída do arqueiro Coral, no minuto final, o ABC faz o gol da vitória, Miguel Júnior. Porque a gente chegou em casa, era 10 horas, né? Já estava no finalzinho, e estava um silêncio já, que era tarde, e quando saiu o gol, a gente gritou muito alto mesmo. Aí, quando a gente subiu, minha mãe estava preocupada porque ela pensou que tinha acontecido alguma coisa com a gente por causa da gritaria. Mas quando a gente subiu, a gente explicou que
foi o gol de Wallison, o motivo da gente ter comemorado tanto. Olha, eu não esperava, eu tinha postado só para compartilhar com meus amigos a nossa reação e eu não tive o intuito de bombar, assim, foi só para mostrar, porque não é algo que você vê assim, todo dia, um vídeo, você sai do carro gritando e comemorando, né? Então eu achei bem legal e resolvi compartilhar com meus amigos, mas eu não esperava que tivesse bombado com um bom gol. Mas é meio que assim, o sentimento, o amor, a paixão, ela é bem espontânea, né? Isso. Foi o que aconteceu com vocês. Assim, nos comentários se destacam duas coisas. Primeiro, o amor pelo futebol, né? Assim, que num mundo cheio de tanta coisa assim, o futebol ainda proporcionar uma alegria dessa, uma explosão de felicidade tão espontânea. E também alguns comentários me chamaram muita atenção, assim, me emocionaram, foi o elogio que Lucas recebeu pela família estar torcendo junto, da emoção de estar podendo abraçar um pai naquele momento, de mais um irmão. Então, assim, foi algo que emocionou mesmo e desejaram até feliz dia dos pais nos comentários. Então, foi muito bom trazer esse sentimento, tudo junto, né? Agregou. Mais do que nunca, né? A torcida do ABC, já tinham dito tanto que a torcida do ABC era envelhecida, que a torcida do ABC tinha acabado, que não ia mais no estádio, a gente está respondendo dentro do estádio. Todo mundo, coração, mente, acompanhando do jeito que dá, internet, rádio, como a gente estava, né? Então, assim, eu acho que isso aí só mostra que cada rodada que passa está maior, né? Então, eu já estou pensando no próximo sábado aqui chegar muito cedo. A gente é sócio, mas a gente chega cedo para pegar logo o melhor local e continuar. E no outro final de semana, em Ceará Mirim, nós vamos consolidar lá. Então vale a pena acreditar. Com certeza. Toda frasqueira tem que acreditar. Muito mais agora. Tenho um carinho muito grande pelo meu pai, um amor incondicional, óbvio. E eu só desejo muitas coisas boas para ele. Agradecer por todos os ensinamentos que ele aprende a cada dia, né? Tenho 18 anos, mas muito jovem. Tenho muito a aprender e estou sempre seguindo os conselhos dele para poder ser uma pessoa melhor. E claro que erra bastante ainda, na realidade. Mas é coisa que a gente aprende com carinho, com amor. E é um bastante. Eu quero dizer que eu amo muito ele, porque ele me ensinou na aprendizagem do futebol. Eu quero dizer que eu amo ele. Eu me considero um privilegiado, assim, eu sou pai, mas eu sou o que sou hoje pelo pai que eu tenho. Por tudo que ele sempre passou pra gente, por todo o esforço, toda a batalha. E quero aproveitar a oportunidade para agradecer a você, pai. Muito obrigado. Eu te amo muito. Você é o alicerce da nossa vida, não só da minha, mas como de toda a família. E espero muitos anos ainda estar assistindo aqui a gente junto, jogos do ABC. Muita alegria. E que nesse Dia dos Pais você possa ter o melhor sentimento possível. É Dia dos Pais, mas vocês, como bons ABCistas, todos vão ganhar um presente. Mas vem com vocês dois entregados pro seu pai e acaba com um abraço, igual vocês deram lá fora.